Você sabe como o surdo elabora, como o surdo formula o pensamento? Olá, eu sou o Madison Barreto, este é meu sinal, sou o cofundador do Instituto Libras Escrita, cujo sinal é este aqui, e autor do livro Escrita de Sinais Sem Mistérios, juntamente com minha esposa Raquel Barreto, que é surda. Hoje a gente está respondendo a pergunta do Daniel Cardoso, que disse o seguinte: como ouvinte, ninguém consegue me explicar direito como o surdo formula o pensamento, ou a interpretação desse pensamento. É muito difícil me fazer entender, sobretudo porque não estou inserido em nenhum grupo de pessoas surdas. Tive alguns alunos surdos e, infelizmente, simplesmente dei nota por participação e fiquei mal comigo mesmo. Obrigado. A pergunta do Daniel é bem interessante e há muito tempo atrás eu comecei a pensar. Quando comecei a namorar a Raquel, na verdade, aliás, antes comecei a aprender Libras, uns 12, 13 anos de idade, tinha contato com um surdo, fui na casa dele e cheguei lá. E aí eu descobri que o que ele estudava na escola era a mesma coisa que eu. Achei um absurdo, achei estranho, esquisito aquilo. E aí eu vi que era literalmente a mesma coisa. Que eu estava estudando na minha escola, ele estava estudando na escola dele. E para mim foi muito esquisito isso. E aí eu percebi que ele fazia as anotações em português. Eu achava naquela época que o surdo sabia tudo de português. Sabia escrever tudo enquanto A. Só que não é assim. O português é a segunda língua dos surdos. Enfim, tem várias dificuldades. Eu vou mais à frente gravar um vídeo sobre esse tema. Se você quiser saber sobre esse tema, deixa um comentário aqui embaixo dizendo: eu quero saber sobre como que o surdo aprende português, alguma coisa assim, para eu poder gravar um vídeo sobre esse tema, ok? E eu comecei a observar aquele amigo meu, comecei a observar outros surdos, até que um dia eu comecei a namorar a Raquel. E adivinha uma das primeiras perguntas que eu fiz? Não, não foi quer namorar comigo. Eu perguntei: como que o surdo pensa? Como que você pensa? E ela ficou assim para mim: como assim? E aí eu perguntei para ela, conversei, expliquei, perguntei isso para vários outros surdos já, e eu cheguei à conclusão de que nosso pensamento, a partir do momento que a gente adquire uma língua, nosso pensamento é condicionado, formatado, organizado a partir daquela língua. Então, por exemplo, quando você está lendo um texto, quando você está planejando fazer alguma coisa, planejando suas férias e tal, está dentro do ônibus, por exemplo, você fica lá pensando com você mesmo. Tem uma vozinha interna lá, em que você vai formulando o seu pensamento. Já percebeu isso? É bem interessante. Às vezes a vozinha está certa e, no geral, ela está errada, né? Ela fica dando uns pitacos, umas opiniões bem erradas para a gente em algumas coisas. E é interessante porque a gente formula esse pensamento em língua portuguesa. E, claro, a gente imagina, a gente visualiza as coisas. No sujeito surdo, acontece a mesma coisa, só que em língua de sinais, porque é a língua materna dele, a língua que ele mais utiliza, língua materna não, a língua que ele mais utiliza no dia a dia é a língua portuguesa. Então, ele pensa... Perdão, em português não. Língua de sinais. Então, ele pensa em língua de sinais. Então, enquanto a gente tem uma vozinha lá dentro da cabeça, só tem as mãozinhas lá. Só que não é uma mãozinha, é uma estrutura completa do corpo também, quando necessário, que vai dizer, então, vai estruturar todo aquele pensamento ali. É muito interessante isso. Por quê? O nosso cérebro não consegue distinguir imaginação de realidade. Então, é comum você que está aprendendo Libras, você está ali no meio da noite, dormindo, você de repente acorda com os braços movimentando. Ou seja, você estava pensando em Libras e acordou mexendo as mãos. Já aconteceu isso comigo zilhares de vezes, principalmente quando eu casei com a Raquel. Eu acordava no meio da noite com o braço cansado, eu não queria falar em Libras de madrugada, já tinha falado em Libras o dia inteiro, acordava com o braço cansado, porque eu estava pensando em Libras de madrugada e sinalizando em Libras. E eu comecei a observar crianças surdas, adolescentes, adultos, idosos, eles pensam em Libras de fato. E, claro, pensam de forma visual muito mais aguçadamente que nós, ouvintes, meros mortais, né? Costumo dizer assim. Então, tá aí. É dessa forma que o surdo pensa. Ele pensa na língua dele. O surdo que ainda não adquiriu a língua de sinais, é muito provável que ele tenha um pensamento estruturado em imagens e também de uma proto-linguagem, uma proto-língua, que é a forma como o cérebro dele já organizou o mundo que está à sua volta, ok? Mas isso é assunto também para outras aulas aqui no canal. Espero que tenha respondido a pergunta do Daniel. Espero que esse vídeo tenha colaborado com você. Só que só tem como eu saber se colaborou ou não se você clicar gostei aqui embaixo, se você deixar o seu comentário, ok? E é dessa forma também que o YouTube e o Facebook vão entender que você gostou dessa aula aqui, que você gostou desse conteúdo, que esse conteúdo foi relevante para você. Então, quanto mais você interage aqui no canal, mais feliz eu fico, mais você aprende, mais gente vai ficar sabendo desse universo da Libras e, dessa forma, o Brasil vai ser transformado porque a Libras transforma vidas. Claro, se inscreva aqui no canal, clique
clique lá no sininho para você receber as notificações também. E eu te vejo na nossa próxima aula.